Dando sequência, crianças, nós vamos para ciências. No grupo 3, né, começar de novo, uma apostila que tem assuntos interessantíssimos. Tipos de nutrientes. Quem sabe o que é nutriente? Oba, assunto novo, mas que todo mundo sabe que a gente precisa ter no nosso corpo. Vamos ver? Nutriente, aquilo que é necessário para o funcionamento de um organismo e que está disponível nos alimentos. Quem lembra de quando a gente iniciava a nossa aula lá no COC? A tia Maria Lúcia falava, oba, hoje eu quero saber do que vocês se alimentaram, como foi o almoço. Quem lembra disso? Eu acho que é a maioria, né, gente? A tia Maria Lúcia esperava chegar a vez de cada um. Aí eu ficava brava com aquele que falou que comeu só pão e hambúrguer no almoço. Falava, mas não pode, a gente tem que comer vários tipos de alimento, o nosso prato tem que ser colorido, não é? Quem me falava que não gosta de verdura, de legume. Então a tia Maria Lúcia sempre falou da importância de ter um prato colorido, com vários nutrientes, né, gente? Com vários elementos ali, tanto vegetais, proteínas, né? E nós vamos estudar tudo isso, como é composto o nosso prato. O que são os carboidratos, aonde a gente encontra os carboidratos, as vitaminas e os minerais, proteínas e gorduras. Nós vamos começar assim, estudando isso. Por enquanto, a tia Maria Lúcia ainda não vai postar vídeo, mas mais pra frente a gente vai assistir alguns sobre uma pirâmide alimentar, que é muito importante, ver a quantidade de cada alimento que a gente tem que ter na refeição, né, o quanto que a gente pode comer de cada coisa. Porque tem gente que só quer comer doce. Ai, amo doce, doce, doce. O outro só quer tomar leite e comer queijinho. E não é assim. A gente, para os nossos soldadinhos, né, que a tia Maria Lúcia fala que dentro da gente é cheio de soldadinho, não é? Para ficar forte, para nos proteger das doenças, para que a gente seja saudável, para que a gente aprenda a ler, escrever, pular, correr, nós precisamos estar com o nosso organismo bem forte. E ele precisa de tirar esses nutrientes que estão na nossa alimentação, né? Que faz a nossa alimentação ser rica. Então vamos ver o que começa aí a nossa aula. Tipos de nutrientes. Os alimentos fornecem os nutrientes necessários para o desenvolvimento e o crescimento do corpo e da mente. Por isso, precisamos ter uma alimentação saudável e, com ela, garantir disposição para brincar, pensar e aprender. Exatamente o que a tia Maria Lúcia falou. Aquela criança que não se alimenta, que não tem nem até o sono, gente, uma noite bem dormida, tudo ajuda no nosso crescimento e no nosso fortalecimento. No caso, nós estamos falando dos alimentos aqui, da importância dele no nosso prato e no dia a dia da gente estar comendo esses alimentos. Então aí nós vemos assim, os carboidratos. Olha só, onde que a gente pode encontrar carboidrato? Nós podemos encontrar nos pães, no macarrão, nas farinhas em geral, tá vendo? Aí do lado tem aí os exemplos. Onde que eu encontro as vitaminas e os minerais? Normalmente a gente encontra nos legumes, nas frutas, nas hortaliças. Não é mesmo? O que é hortaliça, tia? Alface, couve, almeirão, chicória, inúmeros temos aí para falar, né? E muitos de vocês às vezes nem experimentam para saber se gostam ou não. Então aqui vai mais uma dica. A gente tem que experimentar muitas vezes um alimento para o nosso paladar acostumar com aquele alimento. Aí depois a gente fala se a gente gostou ou não, não é mesmo? Às vezes a gente só põe na boca e faz, eca, não quero, mas não é assim, né? A gente tem que trabalhar isso, tentar cada dia mais se esforçar para experimentar. Quando a gente experimenta uma, duas, três, quatro, a gente vai se acostumando com aquele sabor e vai tomando gosto por ele, né? No exercício número 1, da página 127, observe as figuras abaixo. Os alimentos podem conter os seguintes tipos de nutrientes, né? Então a tia Maria Lúcia já falou do lado de lá, do carboidrato, das vitaminas e minerais. Aqui nós vamos falar das proteínas, das gorduras, tá? Onde que eu encontro as proteínas? No leite, na carne, nos ovos. Olha o desenho aí. Onde que eu encontro as gorduras? Aí é que vem, né, gente? No brigadeiro, que é doce, num bolo, no chocolate, nas balas, no pirulito, na margarina. Tia, mas só tem coisa gostosa aí em cima. Eu duvido que algum de vocês
não goste de alguma coisa que está aí nessa figura. Eu também gosto, vou confessar. Só que a gente não pode fazer desses alimentos a nossa principal refeição. Então, se eu resolver que hoje eu vou acordar, comer um pão com manteiga, por exemplo, com margarina, depois eu já vou comer um brigadeiro de lanche. Aí, na hora do meu almoço, eu vou almoçar um bolo de aniversário. Depois, na hora do lanche, eu vou comer um chocolate e vou jantar bala e pirulito. Será que isso vai dar certo, crianças? Claro que não. Eles podem existir na nossa alimentação, sim, mas em pequenas quantidades. Então a gente vai aprender tudo isso mais pra frente. Vamos ter um pouquinho de paciência, tá? Então a tia Maria Lúcia vai fazer a leitura aí, ó. Os alimentos de origem animal são carnes, leite, ovos, queijos, manteiga, etc. Os alimentos de origem vegetal são pães, macarrão, margarina, feijão, arroz, legume, etc. Olha só, o que é origem animal? O nome mesmo está falando, né? Dos animais. Normalmente a gente come carne de vaca, de porco, quem não é vegetariano, né, gente? Ou vegano, mas a gente come os derivados, as coisas da vaca, do porco, do frango, do peixe, não é mesmo? Usamos o leite que sai da vaquinha, os ovos da galinha, o queijo também é feito com leite, a manteiga também é feita com leite que a gente tira da vaca. E tem outros tipos também de outros animais, mas o mais comum é o leite de vaca, né, que a maioria das pessoas utilizam. E nós temos os alimentos de origem vegetal. Olha o nome, vegetal, né, uma planta. Então, é onde tem o trigo para fazer o pão, né, o macarrão, e tem os grãos que são do feijão, do arroz e outros legumes, certo? Então, na página 128, a tia Maria Lúcia só vai passar essa página como exercício, porque hoje já tem bastante atividade. Você vai contornar os alimentos de origem vegetal. Então, aí eu tenho misturado origem animal e vegetal. Então, você sabe que o próprio nome já está dizendo, né? Eu tenho nos vegetais a soja, que eu posso fazer o óleo. Eu tenho o milho, que vai estourar e virar uma pipoca. Enfim, tem várias coisas aí que são de origem vegetal, de plantas. Vocês só vão contornar, uma atividade fácil, mas eu gostaria que vocês lembrassem de tudo isso que a tia Maria Lúcia está explicando para a gente poder dar sequência depois. Bom trabalho para vocês e um beijo.